Ela tá me traz também, Fê. Tá segurando muito a mão de trás, tá? Dois. Resposta, Felipe. Tira essa parada. Tira fora, tira, tira. Aí. Joga pro lado. Aí. Aí, campeão. Agora eu quero ver. Agora eu tenho flash, hein? Soltinho, aí. Parou? Tá com capacete. Vocês dois estão com proteção. Valeu, bom gesto, hein? Vamos lá. Boa, Pedro. Boa, Pedro.